E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui. Um ataque de CV10. Vou tentar os dragão e os morcegos de novo. Ver se vai dar certo. No layout ali é bem difícil. Vou bolar uma estratégia lá, ver se vai dar certo. Gostar do vídeo, dá um like aí, inscreva no canal. Dá uma força. Eu ia atacar isso aqui, né? Eu já tinha planejado, já olhado. Só que o rapaz veio aqui e tacou primeiro. Aí sobrou essa pedreira aqui pra mim. Tá bem perigoso não dar certo, porque as aéreas tá tudo protegido com a Torre do Mago. Aí vamos ver. Eu vou entrar a correr aqui. Ver se ele pega. Eu quero que ele venha pra esse acampamento. Aí eu solto a rainha aqui e ver se eu limpo esse canto. Tô pensando em entrar com o dragão aqui. Entrando com o dragão aqui, eu vou soltar o meu balãozão aqui. E nessa aqui eu vou congelar, né? A defesa aérea toda. E soltar um siglo aqui. Vamos ver se vai dar certo. Agora se o rei vir pra cá, já era. Vamos ver se ele vir pra cá. Aí os heróis vão me atrapalhar. Ele não pode vir pra cá, viu? É, vamos ver. Eu tô esquecendo aqui. O morcego não é full ainda, tem que usar o feitiço. Opa. Vou usar o feitiço aqui. Vou dar um up também nos meus heróis. Vamos lá. Espero que dê certo. Se der como eu planejei aqui, já deve dar certo. Vamos ver, né? Certinho. Vamos nessa. Boa sorte pra mim. O rei não vai pra lá, não, rei. Esse garoto. Isso aí. Campeãozinho aqui. Botar um furo aqui. Balãozão aqui. Congelar aqui. Dá uma aceleradinha ali. Se vai dar certo. É, parece que vai dar de boa. Ixi, sobrou tropa pra caralho, hein? Achei que não dava, cara, que esse layout que tava meio complicado. Cada torre do mago tava protegendo as aéreas. Esse vai tomando isso, vai dar tempo. Um minuto. Show de bola esse ataque, viu?
Acho que ainda tem um cego vivo. Vou ver se tem. Tem não, morreu. É isso aí, galera. Vocês já se vê 10 aí, ó. Foi nerfado um cego, mas dá pra vocês usar de boa. Planejar bem aí, vocês. Dá pra ter fácil, hein? Abrir aqui pro primeiro lugar tá cerrada, né? Talvez não consiga terminar em primeiro ainda. Então é isso aí, galera. Se gostar aí, inscreva no canal aí pra ajudar. E deixa o like aí. Valeu, até a próxima.